Um perigo que está acontecendo em um bairro de Senador Canedo. Um carro caiu em uma cratera após a forte chuva. O Wendel Pasquetto tem mais informações. Nós estamos aqui no cruzamento da rua Dirce do Prado com a rua Karine Cristina, em um bairro conhecido como Área Administrativa em Senador Canedo. E foi aqui que aconteceu esse acidente que vocês veem agora. Olha que situação, Senador Canedo. Nenhum tipo de sinalização, efeito da chuva. E o carro, quando vem daquela direção, não consegue visualização e acaba caindo no buraco. Essa aqui é uma informação que tem que ser passada aí no jornal, porque esse aqui é Senador Canedo, hein? Perigoso outros carros caírem aqui. Se for moto, pode ser um acidente bem feio. Foi exatamente aqui nesse buraco que caiu esse veículo que nós mostramos há pouco. E quem nos mandou esse vídeo foi a Ava Garney. O carro era do tio dela, foi no sábado à noite, o pessoal estava voltando de um casamento. E foi um susto danado, hein, Ava? Com certeza, porque já eram as 11 horas da noite, tinha chovido bastante durante a tarde. E aqui não tem sinal de nenhuma operadora, então eles ficaram aqui por volta de uns 30, 40 minutos. Só para andando em volta, para tentar pegar um sinal de internet, eles conseguiram falar com o meu esposo para a gente vir aqui socorrer eles. Aí nós viemos com uma caminhonete, viemos com outro carro de apoio e deu um pouco de trabalho. Pois é, como é que vocês fizeram para tirar o carro daqui? Porque ele entrou com tudo aqui dentro do buraco. Sim, sim. A roda ficou dentro do buraco, então ela não conseguia sair. Né, somente com o carro. Aí a gente amarrou a caminhonete atrás, enfiamos pedras debaixo da roda e só assim ela conseguiu pegar impulso para sair. Mas ainda assim a gente teve que levantar um pouco a frente, porque a frente mesmo pegou toda aqui. Bom, a Secretaria de Infraestrutura de Senador Canedo nos enviou uma nota dizendo que equipes de plantão vão reparar esse buraco aqui. Mas ao mesmo tempo ela informou, e vou pedir inclusive para o Santiago mostrar aqui os postes, que aqui o local é bem iluminado com lâmpadas de LED. E de fato estava bem iluminado, né, Ava? Só que no próprio vídeo você fala da falta de sinalização, porque aqui não tem nenhuma, né? Isso, isso. Porque como a gente estava vindo daquela direção, quando você vem, você não consegue ver, porque tem um elevado aqui na frente. Então a gente não conseguia. E eu, como motociclista, na hora bateu na ideia. Agora, bom é que ninguém se machucou, né? Não, graças a Deus eles estavam em velocidade baixa e principalmente todos de cinto. Então isso facilitou que ninguém se machucasse. Mas se fosse um motociclista aqui, tinha machucado bastante. Tá legal, Ava. Muito obrigado. Então é isso. Fica o alerta para as pessoas que passarem por aqui. Rua Dirce do Prado com Karine Silva, em um bairro conhecido como Área Administrativa aqui em Senador Canedo. É um local de chácaras, viu, Luciano? E para quem está vindo de Goiânia pela GO020, fica do lado direito e não do lado esquerdo, onde se concentra a maior parte de Senador Canedo, inclusive o centro da cidade. E repito aqui a nota que nos foi enviada pela Secretaria de Infraestrutura de Senador Canedo, de que equipes vão reparar esse dano aqui. Aliás, são muitos buracos aqui nessa região e que isso seja feito o quanto antes para evitar outros acidentes como o que aconteceu com o tio da Ava.